and busy, always things to do. Our situation still undecided. None of us knows what we wanna do. It happened last week when I stopped by your place. My hands were shaking when I rang your bell. And out of all the things we thought could happen, we ended up naked in your bed. If you show me this, I'll give you that. Dando início a mais um vlog, mas aqui no canal, hoje é dia 2 de dezembro, é sábado, a ver se eu não confundo com os dias, que isto fazer vídeos todos os dias. Já acordei, já tomei o meu banhinho, já tomei o pequeno almoço, está tudo a dormir ainda, temos tempo. O pai hoje vai trabalhar e eu de tarde vou visitar a minha mãe, vou fazer uma atividade com os meninos muito, muito bonita, do meu ponto de vista. Vai ser a mais bonita delas todas, mas isso vocês já vão ver mais para a frente quando eles tirarem o papelzinho do calendário de advento. E depois, o que é que eu vou fazer mais? Primeiro vou acordar, que ainda estou em modo off, mas pronto, tenho aqui a tixar lamber-me os pés, a tixar adora-me lamber os pés. Estou ansiosa por ir fazer estas unhas, gente, ai que vergonha, porque eu já vos disse. Esqueci-me de marcar, depois a Cláudia já me tinha vaga. Então, terça-feira vou lá cortar o cabelo e arranjar as unhas. Como vou visitar a minha mãe hoje, quero ver se faço assim alguma coisa natalina para ir levar. Estava a pensar fazer umas rabanadas de um livro que eu tenho ali, que foi a minha sogra que me ofereceu. Vou dar ali uma vista de olhos, não a rabanada em si, mas a calda. Tenho ali muitas receitas boas. Aliás, eu que há dias pus no Instagram uma foto, se não me segue no Instagram, tem aqui o link em baixo na descrição do vídeo, é só clicar no link e vai lá dar direto. E queria ver se lhe fazia assim alguma coisa bem natalina para lhe levar, porque pronto, meu pai não se ajeita muito a fazer essas coisas e a minha mãe, como tem muitas dificuldades, não vai para a cozinha de todo. Eu acho que lhe vai saber bem fazer assim, comer assim qualquer coisa. Agora, queria mesmo sair porque queria comprar então o pão para lhe fazer as supostas rabanadas, mas ainda tenho tudo a dormir, então não queria acordar ninguém, não queria ir ao quarto, não queria vestir, não queria acordar ninguém, também ainda é cedo, são 9 menos 5, temos tempo, só saio de casa lá para as 3h30, tenho tudo arrumadinho, está tudo ok, portanto, fiquem por aí, acompanhem a mais este vlogmas, não me posso esquecer que agora é um vlogmas, obrigada por estarem aqui, por me fazerem companhia. E espero que valorizem um bocadinho o sacrifício de fazer vlogmas, vídeos todos os dias. Ai, Susana! Não, gente, é puxadinho fazer vídeos todos os dias, mas com muito amor e carinho eu faço para vocês, porque eu sei que vocês nesta época natalina aqui gostam. É o segundo ano, eu tenho canal, vai fazer 4 anos. Portanto, é o segundo ano que eu faço vlogmas, o primeiro e o segundo, o meu canal não tinha estrutura para fazê-lo. Agora vai tendo alguma, e então é o segundo ano que eu faço vlogmas e o primeiro ano foi, vocês adoraram, simplesmente adoraram, e eu espero que este ano seja igual e que vocês também gostem. Bem, vou-me calar um bocadinho, vou ver se me visto, não sei se vou ao Lidl, se vou ao Santa Justa, bem, fiquem por aí a acompanhar a mais este dia connosco e, sem mais conversas, bora lá! Olha, estamos aqui as duas a curtir, ela no meu colinho, olha. Que rica filha. Ela muito gosta de estar assim à minha beira. Não é? Estamos a ver um bocadinho o tabijão aqui na mesa e a curtir uma à outra enquanto os preguiçosos dormem todas. Não é? Ai, que sabor na minha vida.
então, comprinhas feitas, já vou a caminho de casa. Estive a ver uns pijaminhas de Natal que tinha ali, mas este ano não vou comprar pijamas de Natal, até porque eu acho que é um dinheiro, no meu ponto de vista, neste momento da nossa vida, é um dinheiro completamente dispensável, é uma coisa completamente dispensável. Quem sabe para o ano, quem sabe. Neste ano estamos muito focados em terminar a nossa casa, pela parte exterior, e isso é o mais importante. Até porque o dinheiro não nasce das árvores, não é, minha gente? E nós temos que saber muito bem gerir a nossa vida para não entrarmos em excessos. Assim como tudo que se passa à volta do Natal, já disse aos miúdos, este ano temos outras prioridades. Ainda ontem estive a ter essa conversa com os meus filhos. Houve anos que a mãe podia-vos dar coisas assim muito, muito boas, que vocês sonhavam em ter, apesar que eles vão ter aquilo que eles pediram na cartinha do Pai Natal, mas muito provavelmente será uma prendinha, duas no máximo, e está feito. Até porque foi o que eu vos estava a referir, tive uma conversa com eles ontem e tive-lhes a explicar que a vida tem prioridades e neste momento a nossa prioridade não é andar a gastar dinheiro em coisas que não fazem sentido, em coisas supérfluas, em coisas que eles até podem querer muito, mas depois cansam-se, pousam e já não querem saber mais daquilo. Portanto, este ano todas as nossas energias estão focadas em terminar a nossa casa, que isso é o mais importante. E o Natal é todos os dias, é quando o homem quer, e não podemos também focar o Natal no consumo, só no consumo. Cada vez... Eu já vou fazer 45 anos, minha gente, e cada vez que os anos passam, a maturidade vai chegando e nós vamos percebendo que a vida tem muitas prioridades. E começamos, por exemplo, eu amo o Natal, adoro o espírito de Natal, vocês sabem que eu gosto, mas cada vez me convenço mais que o Natal é mesmo a família, os sorrisos, os abraços, a alegria. Podem-me dar uma prenda muito boa, muito cara, mas que eu vou usar assim, tipo, muito pouco e vou pousar numa gaveta. Portanto, não se iludam e foquem-se no que realmente importa. Vou para casa fazer o almoço, fazer as rabanadinhas, porque de tarde vou então visitar a minha velhinha e vou levar umas rabanadinhas que eu acho que ela vai se consolar. Vocês já arrumasteis a casa? Não. Então faz favor de virem abrir o calendário do Advento, do dia 2. Não é abrir esse calendário, é ver qual é a tarefa do dia. Ah! Catarina, porquê é que dormiste com a camisola do avesso? É que não sabia. Olá, bom dia. Posso mostrar? É Bia. Oh, Bia, bom dia. Diz olá às subscritoras. Olha, sabes uma coisa? A tua prenda de Natal já chegou. Já chegou, yeah. Da Borton. Eu acho que vais gostar muito. Eu acho. Bem, agora desliga ou podes vir connosco. Vá. Vamos lá, aqui é o dia 2. Ainda agora... temos as camas para fazer. Vá. Catarina, nada de palhaçadas. Vá, com calma e leiam com cabeça, porque hoje é uma tarefa muito bonita. Tá bom. Ajudar as... famílias mais carenciadas, o que é isto? Com doação de bens. Com doações de bens essenciais. O que significa? A mãe vai-vos já explicar, a vocês e às meninas. Não percebi. Então. Bem, eu esta semana recebi uma mensagem da escola do António que diz assim: yeah. Boa tarde, caros encarregados de educação. Convidamos todos e todas a participarem ativamente através da doação de bens alimentares não perecíveis na escola básica de PII, de forma a apoiarmos as famílias em situações de maior vulnerabilidade entre 4 e 7 de dezembro, promovendo um Natal solidário. Certa da vossa colaboração? Atenciosamente, diretora de turma, PII. Bem, então, o calendário de Advento hoje será então fazermos um cabaz, não um cabaz, não é? Uma saquinha onde iremos colocar alguns alimentos não perecíveis para o Toninho na segunda-feira levar para a escola para ajudar
as famílias mais carenciadas. Será hoje essa a nossa atividade do calendário do Advento. Agora o que é que eu vou fazer? Vou trocar de roupa, vou pôr as crianças a arrumar os quartos e venho para a cozinha então fazer as rabanadinhas e pôr o franguinho a assar no forno. Temos louças de pequeno almoço para arrumar, temos camas para fazer, já são 11, meio-dia menos 25, quero ver se lá para a uma começamos a almoçar. Vou primeiro, antes mesmo de arrumar as minhas comprinhas, vou primeiro, estou aqui com isto na mão, vou primeiro prioritariamente colocar o franguinho no forno, eles tomaram um pequeno almoço, colocaram ali a louça. Vou pôr o leitinho a aquecer das rabanadas e depois vou pôr o rombo a aspirar. Bem, aquelas coisas que a gente tem que fazer. É sábado, não é? Pronto, já a casa está minimamente limpa, mas temos sempre que dar aquela manutençãozinha diária e é isso que eu vou querer fazer. Vou buscar aqui o tabuleiro do forno para pôr então o franguinho aqui abertinho para fazer o assado. Tisha, Maria, a mãe com pouco uma roupa, o Natal, olha. O bonita, porque andais o muito contigo. Olha, o quê? Anda cá. Anda cá, mãe. Uma roupa, o Natal. Vamos vestir? Tirar essa? Não, acho que tens que tomar um banho primeiro de shampoo seco. E depois vestimos a roupa nova, o Natal. Maluca. Olhem, vou pôr aqui a caldinha. Ó, Miguel. Ah, mãe. Vai buscar ali a garrafa de vinho do Porto. Hoje vou fazer um bocadinho diferente. Eu gosto pouco de seguir receitas, minha gente. Pai, vou buscar também, aqui. Resumindo, também gosto de vinho do Porto. Gostas de vinho do Porto? Gosto. Onde é que está? Tem que estar aí, que eu comprei. Vou pôr os pauzinhos de canela, a casquinha de limão e vou deixar estar aqui assim muito lentamente. I don't know what he want now, but I don't care. Yeah. Oh, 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 ain't ringing my bells no more. Oh, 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 he missed out on love and that's for sure. What he wants now, and I don't know why he said all the things he said to me. It means nothing to me now. 'Cause there will be someone who would not complain to drive all night, all day, to celebrate Christmas with me. Antes de passarmos, damos uma limpezinha aqui à nossa casa de banho. Vamos tratar da beleza da nossa. Ui! Da nossa tixa! Olá, bonita! Limpinha! Sarosa! Eu uso estas toalhetas e depois também deito um bocadinho de shampoo seco. Se esta bicha andar sempre a tomar banho, não dá. Olha, mãe. Deixa. Ela está com muito pelo. Tenho que levá-la a ver se eu levo. Baixinho. Ai, para. O rombo anda ali a fazer barulho. Ah, Miguel, tiras a cama lavadinha da tixa aí debaixo da cama da manhã? Tira a cama lavadinha da tixa. Posso meter aqui? O que é que vais fazer? Vou limpá-lo. Caramba, tua! Olha, o aspirador tinha que vir para aqui agora. A sério, aspirador? Lavar a pita e o cu! E vamos trocar a caminha. As meninas não estão a ver. E vamos trocar a cama, pôr uma caminha lavada.
Senta aqui, senta. Senta aí. Isso. Está tudo bem. Olha, e o shampoo que eu estou a usar é este. Está quieto, vou deixar cá. Não foge. Vamos lá. Sim. Como higienizar o nosso cão? Vai lá tocar as caminhas. Está quieta. Olha, mãe, vamos vestir a camisolinha? Anda cá, não sejas assim. Não fujas. Ela não te gosta. Ela não gosta. Eu dou-te um biscoito. Deixa, para. Quer biscoito? Quer biscoito? Biscoito, mano. Vai ao biscoito. Quer vai? Biscoito? Pode. Biscoito! Olhem, olhem, olhem. Dá-lhe o biscoito, filho. Ah, que bom. Não. Ah, e esse ninho, Poca? Estás limpinha? Olha, muito lentamente isto está a fervilhar, está a ganhar aqui sabor. Antes de eu começar a fazer as rabanadas, vou só passar um paninho nas casas de banho. Assim o romba já aspira, já fica tudo arrumadinho. Para depois começar a fritar então as rabanadinhas. O franguinho também está a andar, está tudo aqui encaminhadinho. Making our Christmas memories. I've been working so much lately. I can barely find the time to sleep. Yeah, spend my time running around, keeping people pleased. But this is my favorite holiday. It's a chance to start over new. Olha, já estão prontas. Estas vou levar. Fez vácuo. Está ficando com um bom aspecto. E estas é para nós. It's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, oh, la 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 la. Oh, oh. Estás a pensar se tão boas? Estou na dúvida. O vinho do Porto está bom sem a rabanada. Ai, é sério, tu comparas a minha rabanada ao vinho do Porto. O vinho do Porto é horrível. Mas rabanadas para casa até não é. Este vinho do Porto para casa é bem bom. É horrível. Olha, estão boas as rabanadas? Estão? E vocês estão boas? Sim. É? Opa, toca a comer. Chegou a hora deles abrirem, porque senão eles não se calam. Podes abrir o teu primeiro? Não. Porquê? Porque és tu. Eu? Abre tu. Ah, abre tu então. Olha. Tchan, tchan, tchan. Mãe, mas tu vais adorar esta, vais para ficar feliz. É para mim. Coco! Adoro aquele chocolate. Mas não quero, filho, agora, pelo amor de Deus. Depois de comer uma rabanada, eu vou agora comer chocolate. É dois, né? É. Sério? O que é? Ele é tão grande que nem cai. É um sushi? Não! Isso não sai. É este. Oh, que giro! A mostra. Põe a mão por trás, isso. Já estás a ficar craque nestas coisas. Ai, que giro, vês? Olha o tamanho do meu e olha o tamanho do meu. Gostei. Amei. Como é que tu dizes? Eu não gostei. Eu amei. Olhem, eu confesso que ontem não bebi o chá do dia 1 porque assustei-me um bocado por ser chili, sweet chili, chili doce. Mãe, eu acho que chili é picante. Pois, não sei.
Não sei, se alguém já provou este chá e se tem um feedback, por favor digam para ver se eu acho que eu não consegui arranjar igual ao do ano passado, mas acho que eu gostava mais. Agora vamos abrir o dia 2. E agora é igual. Que é... Não é outra vez um sweet chili, pois não? Não. Um conforto de La Jorge. Credo, mãe. Credo. Estes realmente são um bocado estranhos. Olha, é para ter uma voz clara. Ai, é sério. Eu quero este para mim, para cantar bem. Eu quero olha, este. Vamos ter uma voz clara. Quem perceber de chás e me vir a dizer estas coisas, às vezes, olha que parola. Mas na realidade é um trot comfort. Logo vou bebê-lo. E qual é a mensagem do dia hoje? Be king, I be kind to others, deve ser querido com os outros, e tem compaixão por ti próprio. Eu acho que é o que diz. É, não é? As meninas que estão aí nos Estados Unidos e nos Canadá e percebem destas coisas, é. Be kind to others and compassionate to yourself. Deve ser para termos simpáticos com os outros e com nós próprios termos compaixão. Bem, mais um dia do calendário da Yogi Tea aberto. Uhum. E mais um chá que eu não sei se vou gostar assim tanto. Os chás do ano passado eram assim mais de encontrar aquilo que eu gosto. Tipo, baunilhas, frutos vermelhos, limão, canela. Estes aqui para já... Não me estão. Acho que tinha de coco. Tinha, eram muito bons mas mesmo. Mas também vinha alguns repetidos. Bem, vou arrumar a cozinha. Está tudo desarrumado, né? Acabámos de almoçar. As rabanadinhas estavam de maravilha. Depois quero ver se ainda consigo fazer a tarefa com eles. Para depois irmos à minha mãe. E daqui é um... São duas e... Não. Que horas são? Deixa eu ver. Já são 2:30, gente. Tenho que sair de casa daqui a 1 hora. Já acho que já só vou fazer isso quando regressar. That time of year has come around again. Good on some but hard on others. Be kind and take care of each other. Not everyone has got a friend tonight. Still apart. Since the ghost of Christmas coming is for none of us insured. For the ghost of Christmas present, we open up our door. Já estamos aqui no carrinho, já deixei tudo arrumadinho, assim quando chegar à casa logo. Tenho que editar o vídeo depois, porque isto é vlog, mas é gravar num dia para vocês verem no outro a seguir, não é? Mas... pelo menos com a casa, só depois tenho que pôr uma maquininha de roupa a secar. Olha, o cabelo que estava, o cabelo que vem. Não é boa a minha mãe, não vou mais lá nenhum, só troquei de roupa. E vamos até lá então, um bocadinho, passar um bocadinho de tempo com eles. Estava a falar, olhem, está a ficar frio, saí cá fora. Andava dentro de casa, não é? Na vida normal, faz isto, faz aquilo. Saio cá fora, estava a ficar assim um frio, porque a chuva foi embora. E o que é que veio? O frio. O frio. Ah, e depois quando chegamos a casa ainda vamos fazer o tal cabazinho, não é? Pronto. Adiante aquilo que eu tenho na despensa porque não comprei nada. Onde é que eu entrego isso? Segunda-feira na escola, filho.
depois temos que ver, deve ser lá na entrada da escola. Não comprei nada, gente, tudo o que eu tinha, eu tenho lá muita mercearia em casa, não é? Também para, pronto, não há necessidade. Vou mesmo partilhar aquilo que tenho lá por casa, na despensa, e está bom. Já são quase 4 da tarde e eu vou passar então um bocadinho de tempo com os meus velhinhos. Olhem, estamos aqui a chegar ao centro do Valongo. Já tem barraquinhas, tem um coisa de patinagem, tem aquela bolinha ali que se vai ser enfeitada. Isto é giro, é depois tudo ligado à noite. Mas isto agora à noite para passar aqui é complicado, porque não se pode descer, eles cortaram para aqui o trânsito todo. Mas não sei se hoje já ligarão, eu acho que sim. Como hoje é dia 2, acredito que já liguem. Está ali o senhor a vender as castanhinhas, olha. Ah, filha, mas as castanhas come-se sempre. Até pensei que eles tinham metido luzes aqui, mas olhem, não. Está assim muito despidinho isto. É, está assim uma coisa muito... muito básica. Olhem, já estou de regresso a casa, não é? São 19h35 e vinha com a esperança de vos mostrar isto tudo iluminado, mas fiquei só pela esperança. Porque não está nada iluminado, só está o vidro sujo do carro, isso sim. Mas olhem aqui, nada ainda. Poxa, dia 2 ainda não está... estranho, não é? Mas não, olhem, nada iluminado ainda, como podem ver. Está tudo morto. Bem, vamos para casa agora. Já são 19h35, estive mais um bocadinho, enquanto a Ana foi trabalhar. E prontos. Bem, já estamos por casa e vamos então agora fazer a nossa tarefa do calendário de advento, que é então fazer a espécie de um cabazinho para ajudarmos as famílias mais carenciadas aqui da nossa zona. Isto é uma iniciativa da Escola do António e que nós, claro, que aderimos, e vamos então fazer um cabazinho dentro daquilo que nós também podemos contribuir. Mete num saquinho e segunda-feira então leva para a sua escolinha. Vou abrir a minha despensa, vou tirar tudo o que eu acho que tenho lá, que prontos. E eles vão meter na saquinha. Estamos prontos? Já! Yeah! Abro lá a saca então. Opa! Vocês metem em cá. Somehow we knew that we'd find something true, and that everything would change from now on. Yes, from this Christmas on, this Christmas on, from já tem muitas coisinhas, e se toda a gente contribuir assim, se toda a gente levar assim, já não é nada, nada, nada mal. Nino, segunda-feira tens a tarefa de levar isto para a escola, ok? Uhum. Não! Olhem, gostava só de vos mostrar mais uma decoração que acrescentei aqui no painel da televisão. Estas coisas estavam na casa da sogra lá e eu trouxe-as. Meti isto é, aqui. Isto era das escadas. Era das escadas da nossa antiga casa. E eu vi lá isto e disse: vai ficar muito, muito bem no painel da televisão. E ficou, acho que ficou muito giro. E acrescentámos assim mais algo à nossa decoração de Natal. Obrigada por terem acompanhado a mais este vlog, mas sei que muitas de vocês estão contentes por haver vídeos diárias aqui no canal. Vamos estar aqui de pedra em cal, ainda agora começamos, mas vamos com força. E amanhã teremos outra atividade com eles. Vamos lá ver o que é que será. O que é que será? O que é que será? Não sei.
Pois eles não sabem porque eu não lhes conto. Ah, e mais, eu só ponho o papel lá no dia, porque eu sei que eles são batuteiros e iam lá mexer. Pois é, mas comigo não cola. Yeah! Bem, sem mais me despedir, yeah! Nos despedimos. O pai já saiu para trabalhar, já não está aqui. Yeah! Também já são 9:20 da noite. Sem mais, nos despedimos de todos vocês. Obrigada por terem assistido a mais este vlogmas. E não se esqueçam que amanhã estamos cá de novo e contamos com a vossa companhia. Um beijinho muito grande, cuidem-se e... até o próximo vlogmas. Que é... amanhã. Até amanhã. Tchau.